os 100 mil kwanzas no mercado informal. O segundo ponto, o MPLA e a UNITA, que testaram a sua popularidade nas ruas da capital do país. A UNITA saiu para celebrar o aniversário do seu líder fundador, Jonas Malheiro Savimbi, enquanto o MPLA saiu às ruas para defender o seu presidente da pretensão da UNITA de destituir João Lourenço ao cargo de presidente da República. O terceiro ponto é o fato do presidente da República ter entregue 500 milhões de dólares norte-americanos ao grupo Mitrelli para a construção de barragem, da barragem do Namibe, melhor. E o quarto ponto é relativamente à Jornada Mundial da Juventude, da Igreja Católica, onde alguns jovens angolanos estão até o momento, não é, em fuga, ou puseram-se em fuga após a chegada em Portugal. E depois, por fim, então, o quinto ponto, que é o fato do Grupo Carrinho ter perdido a gestão da Reserva Nacional de Estratégia, a Reserva Nacional Estratégica Alimentar. Vamos então aqui, vou passar aqui a palavra aos meus convidados. Começo consigo, Dr. Gilson Salucci. Boa tarde, bem-vindo ao programa. Boa tarde, Romão. Boa tarde a todos os ouvintes desta magnífica rádio que nos ouvem nesta tarde de domingo. E, claro, uma boa tarde especial à doutora Mihaela Weber. Muito bem, bem disposto. É, efetivamente. Muito bem, doutora Mihaela Weber, boa tarde, bem-vinda. Seja bem-vinda, como disse, passo aqui a repetição a este debate prova dos factos desta semana. Muito obrigada, caro jornalista. Muito boa tarde aos ouvintes da Rádio Despertar, em Angola e na diáspora. Um boa tarde também extensivo aqui aos meus colegas do painel. Um boa tarde também aqui extensivo aos meus colegas do painel. Isto mesmo, obrigado. Doutora Mihaela, começa então com o Dr. Gilson Salucci, o facto da crise económica ter criado agora as enchentes, não é? As filas intermináveis, melhor, no, no, nos ATMs. Para além da dificuldade financeira que existe no país, as filas continuam, os bancos dizem alegadamente que pronto, estão a injetar valor suficiente, mas a procura é que é excedente. Dr. Gilson Salucci, numa semana em que o dólar atingiu, a nota de 100 dólares atingiu aos 100 mil kwanzas, isto, em termos políticos, vamos assim dizer, quais são as reflexões políticas que esta situação pode realmente espelhar? Bom, inicialmente devo dizer que temos estado já a discutir essa questão que tem que ver com o facto de estarmos a viver uma crise bilateral, não é? E, portanto, o que estamos a assistir nas últimas semanas relacionadas às enchentes nos ATMs é efetivamente um efeito, não é? São consequências, de facto, de o país estar a viver uma crise econômico-financeira. Portanto, temos estado a dizer também que isso é consequência do facto de nós sermos uma economia muito dependente do petróleo, nós continuamos com a incapacidade produtiva e, portanto, das voltas que nós conseguimos fazer e procurar perceber efetivamente as reais causas do problema, conseguimos perceber, por via de economistas bem avisados da nossa praça, que, portanto, isso é mesmo mais consequência, efeito do que outra coisa da crise econômica que estamos a viver. Portanto, o país não tem dinheiro e, como consequência, os bancos, como trabalham com dinheiro, cuidam de dinheiro, portanto, dependem dos depósitos dos clientes e, não tendo, portanto, essa capacidade de adquirir dinheiro por via dos depósitos dos seus clientes, uma vez que as famílias estão com os cintos muito apertados, tendo em conta que perderam a capacidade de consumo. Portanto, os bancos ficam com essa dificuldade de ter dinheiro suficiente para, no entanto, pôr à disposição dos seus clientes. Portanto, esse é o grande problema. Também temos estado a bater na mesma tecla ligada à ideia de que é importante revermos as nossas políticas econômicas. É preciso salientar que, infelizmente, em Angola temos um certo dirigismo do Estado, não é? O Estado é o grande empregador, o Estado é o grande empresário, portanto, nós não produzimos absolutamente quase nada e Está somos então uma a dizer economia que o Estado bastante tem importadora. sido,
jogador e árbitro ao mesmo tempo. Portanto, nós sabemos que para a nossa realidade social e económica, particularmente económica, o grande empresário é o Estado. E temos um Estado que, no entanto, não produz. E não só não produz, como não cria políticas que permitem que pequenos empresários possam ser criados. Portanto, isso carrega consigo um peso muito grande para o Estado. E, portanto, sendo o Estado, com uma economia dependente de petróleo, importador, não produtor, as dificuldades são essas que temos estado a assistir. Portanto, eu penso que inicialmente essa análise que se faz. Muito bem, muito obrigado, doutor Gilson Salus. Vou aqui, antes mesmo de passar para a doutora Mihaela Weber, saudar a presença de dois convidados que acabam de chegar ao debate. Dois, porque temos uma convidada que está aqui connosco nos estúdios e está também connosco via a plataforma digital, o Dr. Vita Paulo, que vai participar por esta via. Infelizmente não pode cá estar, mas vamos tudo fazer para que a sua participação chegue então por plataformas digitais. Passo então aqui a saudar a Dra. Margarete Nanga, que também é convidada deste debate de hoje. Boa tarde, bem-vinda. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Despertar e muito obrigada. Obrigada aos colegas de painel também. Muito bem. Obrigado e assim seguimos com o debate. Vamos então seguir com o debate. Eu passava aqui a palavra à doutora Mihaela Weber. As filas nos ATMs pegaram contornos muito complicados. O que é que vem a revelar esta realidade quando os próprios bancos dizem que, olha, nós estamos a injetar dinheiro suficiente nos ATMs, mas infelizmente a demanda é superior? Ora bem, está-se a passar agora em Angola é fruto de más políticas económicas, ou seja, o executivo, quer do anterior presidente José Eduardo Santos, quer do atual presidente João Lourenço, quando está em crise, quando não tem dinheiro, é que se lembra da diversificação da economia. Quando os cofres estão cheios, infelizmente é apenas para gastar em bens que não geram desenvolvimento, em bens que não, em áreas que não diversificam a economia e, sobretudo, em áreas que são para benefício de meia dúzia de pessoas. Ora, nós nesse momento entramos numa crise económica gritante, exatamente porque quando se teve dinheiro, quando os orçamentos gerais do Estado foram superavitários, este dinheiro a mais que Angola conseguiu arrecadar não investiu na produtividade, não investiu na diversificação da economia. Logo, hoje nós temos uma economia fraca, uma economia petrodependente, dependente essencialmente do petróleo, uma economia em que os empresários, a larga maioria dos empresários, estão falidos e a falência das empresas gera desemprego para os jovens. E, por último, nós temos a nossa moeda, infelizmente, a desvalorizar quase que diariamente, e o acesso a ela dificultado. E por isso é que nós temos... 5% da desvalorização. Exatamente. E por isso é que nós temos agora essas filas nos ATMs. E por quê? Porque o dinheiro não está no sistema financeiro, não está na banca. O dinheiro está no mercado informal. Eu tenho dito várias vezes e tenho denunciado várias vezes, se nós formos agora ao Mártires, o Mártires está cheio de kwanzas, de dólares, de euros, de libras, a moeda que as pessoas quiserem. Todos nós sabemos disso. Todas as pessoas que vivem, pelo menos em Luanda, sabem disso. Então, se todas as pessoas que vivem em Luanda sabem disso, as autoridades angolanas não têm conhecimento disso. Quem é que alimenta o Mártires? Quem é que põe o dinheiro do Estado, o dinheiro da Angola que deveria estar nos bancos,
quer no banco, nos bancos públicos, quer nos bancos privados, ok? Quem é que coloca esta massa monetária fora do sistema, fora do circuito bancário? E vamos encontrar no Martins e em outras áreas. Quem é que faz isso? Por que que essas pessoas não são responsabilizadas? Por que que não se acaba com o mercado informal da troca de divisas? Quem é que anda a ganhar com este negócio? São as perguntas que nós, enquanto cidadãos, enquanto oposição, nos fazemos todos os dias. E mais, já sabemos que tudo o que acontece em Angola tem sempre a cara de alguém. É o senhor Ordens Superiores. Enquanto o senhor Ordens Superiores não decidir travar isso, não se trava isso. Esse também é um aspecto do combate à corrupção. Então estamos a combater a corrupção, não conseguimos chegar ao mártires. Não conseguimos acabar com o mercado paralelo de divisas. Não conseguimos estabilizar a nossa moeda. Não conseguimos gerar produtividade. Então que políticas... Eu não sou economista, mas, meu caro, para que o Kwanza seja robusto, nós temos que ter produtividade. Nós temos que ter produção mas nacional. Não será o fato do mercado informal em quase todos os setores da vida pública ter grande influência que força a continuidade desta prática? Por que o setor informal tem grande peso? Eis a questão. Porque não se aposta nos setores que vão retirar estes cidadãos todos da informalidade. Se eu fizer como a Alemanha, o que é que sustenta, por exemplo, a Alemanha? O que sustenta a Alemanha são 3 milhões de micro e pequenas empresas. 3 milhões de micro e pequenas empresas. Não são 4 grandes empresas, não. Como em Angola, não. São 3 milhões de micro e pequenas empresas. Se criarem pelo menos 1 milhão de micro e pequenas empresas, e se essas micro e pequenas empresas conseguirem empregar pelo menos 5 cidadãos angolanos, veja, faça as contas de quantos angolanos nós tiramos do desemprego. Quanto vai alimentar e potenciar a nossa própria economia? Por que que a banca, ao invés de potenciar os empresários, dar crédito aos empresários, o dinheiro está a sair da banca para o mártires? Quem é que nos consegue explicar isso? Muito bem, muito obrigado, doutora Weba. Vou aqui passar agora à doutora Margarete Nanga, e uma questão muito particular. A doutora Weba, nos termos da sua abordagem, referia ao fato de que há uma série de políticas muito mal concebidas para poder conseguir contornar esta problemática da depreciação da moeda nacional. E mais do que isso, falou igualmente de grandes dificuldades. E eu trago aqui à colação o pronunciamento do ex-vice-presidente da República, o Dr. Bonito de Souza, ou engenheiro Bonito de Souza, quando... Não, é doutor isto mesmo, né? Muito bem. Quando disse que o nosso problema é que nós somos, assumir aquilo que a doutora disse, somos petrodependentes e não investimos a tempo, não criamos condições para a diversificação da economia. Uma afirmação como esta, de uma figura como esta, revela que estamos longe de melhorar, contornar a situação? Eu primeiro acho que um pronunciamento destes na pessoa do professor Bonito de Souza, porque foi meu professor de Direito Constitucional, na qualidade da função que ele também já exerceu, de facto soa um reconhecimento, não é? Reconhecimento da incapacidade governativa que temos estado a assistir, reconhecimento também de uma oportunidade que se perdeu, portanto, ao longo do governo que o MPLA teve em algum período, na chamada fase de ouro, que é de 2003 a 2008, altura em que o preço do barril de petróleo esteve entre os 100 ou acima dos 100 dólares, e que proporcionou a Angola, digamos assim, avultados milhares de dólares. Né? A Angola tinha muito dinheiro, e perdeu-se essa oportunidade de utilizar-se esse dinheiro de forma mais racional. Ponto 1. Ponto 2, eu acho que abordar também o problema estritamente na perspectiva política é deixar de, digamos assim, aprofundar e poder oferecer uma perspectiva de solução mais abrangente. Então,
Nós estamos aqui a falar de várias coisas, já para começar, né? Falamos de escassez do Kwanza, falamos de, da elevação do custo de vida, mas depois falamos também de crise económica. Não são conceitos, não são os mesmos conceitos. E nem sempre um implica o outro. Né? Então, a crise, eu não sou economista, sou jurista, perdoem-me os economistas se eu falhar, mas uma crise económica, onde, até onde eu sei, ela para existir tem de haver, digamos assim, um baixo crescimento da economia. A economia não cresce a ponto de satisfazer as necessidades macro. Né? A economia não cresce porque ela não cresce aqueles fatores que são importantes para a estabilidade social e econômica. Eles também não se desenvolvem, como a geração de maiores rendimentos para as famílias, para as empresas, a geração de lucros para as empresas poderem investir noutros negócios e contratarem mais pessoas. Então, o emprego não cresce, pelo contrário, cresce o desemprego, né? Os rendimentos baixam. Então, isto gera crise. Se então nós estamos a falar de crise económica, nós estamos em crise desde 2010, penso. Nós ainda não saímos da crise económica. Nós estamos em crise desde 1975. Em crise económica desde 1975. Pronto, para falar da mais recente, nós estamos desde 2010. Nós já estivemos em recessão económica, inclusive. Saímos da recessão, não é? E permanecemos na crise com perspectivas, com boas perspectivas de crescimento. E era bom que tivéssemos aqui um colega economista, mas eu sei que o problema da nossa economia, ela se prende com questões macro, mas também com questões micro, né? Que se ligam, de facto, a esta questão do mercado informal, que não é o problema não é o mercado informal. O problema é a falta de instrumentos para capitalizar o mercado informal, para formalizar o mercado informal. Mas eu quero aproveitar, falar dessa escassez de moeda, que é, de facto, o que nós temos estado a verificar, não é? Para aliar a questão da falência técnica. Não é uma falência técnica, o país não tem dinheiro e acho que a questão não tem liquidez, não é que o país não tenha dinheiro, o país não tem liquidez. Eu acho que a pergunta é, onde é que está o dinheiro de Angola? Uhum. Onde é que está o dinheiro de Angola? Essa é a pergunta que nós temos de fazer. Por que que os bancos não têm dinheiro? Por que que não há kwanzas? Onde é que está o dinheiro de Angola? Eu sei que uma das explicações que foi dada pelo Ministério das Finanças foi que aproveitou-se algum dinheiro que se tinha para adiantar-se no pagamento da dívida. E isso terá causado, digamos assim, pouca solvabilidade, pouca liquidez no sistema de tesouro nacional que financia o sistema bancário. Esta é uma explicação. Então, se é só uma parte, não é? A outra parte do dinheiro. Uhum. E depois, nós temos contratos petrolíferos, nós arrecadamos receitas a partir de outras fontes. Então, quer dizer, onde é que está este dinheiro? Quem nos vem explicar, de facto, o que é que se está a passar? Porque eu acho que esta é uma das grandes perguntas que ninguém está a responder com clareza. E nós ficamos assim sem saber o que é que se passa, de facto. Não é? Mas eu já lhe vou passar a palavra a Romão, dá-me só mais dois minutinhos. Isto. E a outra questão é que essa escassez do Kwanza e essa subida de preços, elas ficaram relacionadas por causa da subida dos combustíveis. Então, se ficaram relacionadas por causa da subida dos combustíveis, não é? Isto também tem de nos levar a analisar o impacto na vida das famílias e dos cidadãos, né? E aqui é onde eu quero falar de justiça social. Nós, quando estamos diante dessas dificuldades financeiras ou políticas, aliás, vale a pena dizer que isso é reflexo de várias crises, né? Temos a crise econômica, mas há também uma crise política no país, há uma crise social que já... Quer dizer, é anterior, aí sim, concordo com a doutora Mihaela, a crise social em Angola começa mesmo em 75, agrava-se na década de 80, conheço um aligeiramento na década de 90, depois umas melhorias nos anos 2000, mas caímos abruptamente depois de 2010. Né? Então, nós estamos em permanentes crises sociais, que, na minha opinião, até são as mais profundas. Mas pronto, isso é para outra conversa. Então, justiça social. Quando nós estamos a viver esse ambiente de escassez, o que é que nós observamos?
Nós não observamos o governo a reunir, a estabelecer medidas de contenção para as famílias, de contenção para os grupos mais vulneráveis. Nós não vemos isto. Muito pelo contrário. Outro dia eu estive com alguém que é responsável, ela estava a dizer assim, essa pessoa tem responsabilidades governativas, estava a dizer assim, mas os angolanos são um pouco mimados, há povos que estão piores do que nós. Quer dizer, o governo atrasa um mês de salário e as pessoas ficam a espernear. Quer dizer... Como se atraso de salário fosse uma coisa fosse normal. Uma coisa normal. Reclamar é ser mimado. As pessoas que só dependem daquele rendimento. Mas compreende-se que às vezes os... Alguns, não são todos que pensam assim, mas que alguns governantes, algumas pessoas com responsabilidade governativa digam isto, porque têm muitas regalias. Elas têm muitas mordomias. É claro que quando o salário atrasa, ela tem outras fontes de financiar o orçamento doméstico. O que a maioria, mais de 50% das famílias em Angola não tem. A grande dificuldade da distribuição equitativa dos bens do país. A gestão correta da coisa pública. Mais do que distribuir equitativamente, é a gestão correta e depois a gestão responsável. Responsável a partir dos princípios constitucionais. Responsáveis a partir de uma distribuição que favoreça mais aqueles que menos têm e que retire mais daqueles que mais têm. Sobre o que é que nós vemos neste período? Desculpa, Romão. Vemos a serem aprovados subsídios para os deputados. Vemos a serem aprovados subsídios para as combustíveis para essa gente que já tem carro, que já tem motorista. E o povo... Quer dizer, isso aqui, então nós temos de facto... Eu ia questionar justamente quando levanta a questão da justiça social, que comentário faz em relação ao fato do governo estar a apresentar medidas de contenção dos problemas sociais, como o programa Quenda, por exemplo, e outros programas do governo para tentar mitigar as dificuldades que... O programa Quenda não faz parte de uma política de contenção do atual contexto. O programa Quenda é um programa financiado, inclusive, pelo Banco Mundial. Né? Isso é com dinheiro de empréstimo. É bom que se diga ao povo. Então, o Estado foi fazer empréstimo para financiar por causa da Covid, porque as vulnerabilidades exacerbaram de tal forma que o Estado tinha que encontrar um mecanismo de proteção social. Mas mesmo o programa Quenda ainda tem uma abrangência muito limitada, para além de que tem um valor muito reduzido. O programa Quenda tem um bom, eu diria que ele tem bons aspectos de funcionalidade. Ele tem uma perspectiva de complementariedade que eu acho importante, não se fia, não se restringe a atribuir renda às famílias, mas pega a questão do registro civil, pega a questão da educação financeira, pega outros aspectos que são importantes para as famílias vulneráveis, e eu acho que isso é positivo e é bom dizer aqui também. Mas o programa Quenda tem uma abrangência muito limitada. Eu acho que a abrangência do programa Quenda não chega sequer a 10% da população vulnerável. E perdoe-me se eu estiver errada, não chega sequer a 10%, e nós hoje temos mais de 50% abaixo dos níveis de pobreza. Nós temos famílias que nem sequer uma refeição fazem, pelo contrário, ficam dias sem comer. E nós temos uma classe média que, quer dizer, que se sacrifica para ter aquele nível adequado de vida, ter as três refeições, sem as propriedades nutricionais adequadas. Então, do que é que nós estamos a falar? Nós estamos a falar de um Estado que, apesar do contexto, não aprovou nenhuma medida de contenção social, não aprovou nenhuma medida de... Existe já um sistema de proteção social, aonde se insere o Quenda, aonde se insere o INSS, aonde se insere o INAGB, mas estes são, digamos que, instrumentos que foram criados noutra lógica, noutro sentido, que deviam ser aproveitados agora nesse contexto, mas nós não vemos uma política clara, uma orientação clara nesse sentido. Nós vamos seguir. Agora em linha, o Dr. Vita Paulo. Dr. Vita Paulo, boa tarde, bem-vindo. E a questão que lhe faço é justamente esta. Apesar das situações que foram aqui referidas pelos outros convidados, o facto de Angola estar a viver vários problemas do ponto de vista financeiros, no caso, o governo, nos últimos 3 anos, tem previsto, pelo menos, melhorias no crescimento da economia do país, o que realmente tem sido questionado, inclusive, por outros técnicos economistas especializados, que têm dito mesmo que estas previsões do governo têm falhado. Onde está o erro, de facto? Boa tarde, Romão. Boa tarde aos mais intervenientes ao painel. Eu penso que a questão
que traz à colação não se circunscreve à avaliação do governo relativamente às previsões quanto à evolução da economia. Não nos esqueçamos que as próprias agências internacionais vocacionadas na avaliação econômica e definição da perspectiva de crescimento, como fazem questão de volta e meia avançar em dados positivos para a economia angolana. E o próprio FMI, logo no início do ano, havia perspectivado que a economia angolana haveria de registrar um crescimento, penso que a rondar cerca de 3%. 3%, entanto. Agora, uma coisa é previsão, é uma previsão. E as previsões não necessariamente concretizam-se, porque depois surgem situações que podem interromper ou obstacularizar a concretização das respectivas previsões. Não obstante é isso, as previsões alicerçam-se nos programas, nos projetos, nas políticas económicas, na perspectiva daquilo que o Estado tem por fazer, olham para as várias variantes e fazem questão e a nossa economia é sobretudo petrodependente e grosso destas previsões andam acopladas à perspectiva do crescimento, do aumento ou não do ponto de vista da produção, do preço do petróleo, tanto depois se determinará efetivamente se a economia há de crescer ou não. Quando há oscilação neste setor, acaba por abanar a nossa realidade, o que acaba depois por comprometer estas previsões. Por isso é que se reparou. A perspectiva e as políticas em curso é no âmbito de, efetivamente, alicerçar-se os programas da diversificação econômica. É ali, este é o caminho. E a agenda nacional, a estratégia para o estudo, a questão de vermos que caminho seguimos, onde chegarmos relativamente à nossa economia em curso, que foi colocada à disposição da sociedade civil, de todas as forças para a sua contribuição, está ali, visa exatamente apontar caminhos para daqui a 2050, qual é os traços, qual é o rumo que temos que seguir para que haja efetivamente esta questão de crescimento estruturado sem a contínua dependência do setor do petróleo. Eu olhei em tempo, ouvi o Dr. Feijó a referir-se que esta é uma questão já que vem há muito tempo, essa previsão. Então agora é preciso, e esta é a luta do presidente João Lourenço, é colocarmos a mão na massa e fazermos a questão de crescer. Agora, a questão que surge relativamente à escassez da moeda e os enchentes que se verificam nos multicastos, me parece que essa é uma questão cíclica. Portanto, se nós repararmos a tendência da nossa realidade, e penso que a forma... É uma questão cíclica, doutor, é uma questão cíclica que não tem nenhum ponto de resolução. Não, é cíclica, aí está, é cíclica na medida em que sempre que se faz o pagamento dos salários, há uma procura exacerbada dos multicaixas. Daí a minha questão, não há nenhum ponto de resolução desta problemática, considerando o Estado, o fato do Estado já saber que quando paga os salários tem esta afluência das pessoas nos ATMs, por que razão não criar políticas de contorno desta situação? Não, aqui o problema não é do Estado. A política aqui, a questão é dos gestores das dependências bancárias. São eles que têm a responsabilidade de colocarem dinheiro e encher os multicaixas. Agora, a questão que se coloca é, será que faz bem para a economia? Esse é um problema. Faz bem para a economia, efetivamente, que os dinheiros todos vão lá logo para a rua, estão logo... os salários são pagos, ou é preciso fazer uma espécie de gestão, de contenção, para exatamente garantir o equilíbrio, para depois dali não criar um efeito especulativo? Domingo passado,
cartão do BCI não estava Nos irão. funcionando, sabe? Muito bem. Muito especulativo. Eu penso que é uma questão de não tem que ver com falta de Kwanza, porque o Kwanza faz um ciclo. Vai para a rua, depois regressa para o setor bancário. Vai para a rua, regressa para o setor bancário. Deixa-me só questionar aqui uma questão que eu acho muito curiosa, considerando as abordagens do Dr. Vita Paulo. Está agora a surgir um outro fenómeno de que existem muitos jovens, não é, que ficam agora com os TPAs nas mãos, segundo dizem, não é, retiram quase todo o dinheiro dos bancos, dos ATMs, retiram e eles ficam na rua. E a pessoa que vai fazer algum levantamento tem de subtrair uma determinada soma. Como é que este problema surge e de quem é a responsabilidade de facto? Pronto, daí a necessidade dos operadores bancários acautelarem, porque quando você não oferece o serviço de forma adequada, surgem os oportunistas e surgem outras alternativas. Mas também estamos recordados, um dos avisos do BNA, em que criava-se oportunidade para estes mesmos operadores, estes com estas multicaixas, pudessem intervir no sistema no sentido de realizarem pagamentos, no sentido de mitigar também esse excesso que se verifica, porque infelizmente, fruto do longo conflito que o país assolou, a colocação dos serviços públicos em todos os municípios ainda não foi reposto. Portanto, os nossos agentes econômicos, atendendo o grau de desenvolvimento desigual dos nossos municípios, nem todos eles vamos encontrar bancos lá colocados. Em alguns casos, o pagamento é feito com recursos desses TPAs. Isso é só para não se circunscrever à realidade de Luanda. Se fores agora para o Kibashi, se fores para os Buenga, se fores para o Kamukuyu, não vais encontrar dependência bancária, mas vais encontrar algum destes agentes que faz os tais pagamentos. Portanto, é preciso colocarmos serviços nesses locais, é preciso que o setor privado, compartilhe. Só para terminar, não temos que esperar somente o Estado, não é? A não circunscrição do caso aqui em Luanda. E referiu igualmente, pronto, diz ser normal isto ser uma situação comum no interior do país. E citou aqui algumas zonas. Não é normal. É uma situação existente, mas não pode ser considerada normal. Não obstante ter sido um dos avisos do BNA, ter como que legitimado e legalizado esta situação. Mas basta que sigam os procedimentos aí estabelecidos. Mas não deve ser esta a regra, porque eu vou buscar o meu dinheiro, pois não tenho que fazer uma compensação para isso. É preciso com que o setor privado, a banca, se estenda, vão lá, coloquem dependência, outras formas, mas é preciso com que esses serviços estejam lá onde a população efetivamente necessita. Então, não tem que ser só o Estado, na perspectiva de instituições públicas, a criarem os serviços lá. É preciso com que o setor privado, nossos empresariados, participem, auxiliem o Estado na concretização dos serviços. Não é o Estado que vai construir somente através do BPC, levar dependências bancárias em todos os municípios do país. Se o BPC não tem essa capacidade, vai ao BFA, vai ao BIC, vai outras agências. Mas é preciso que os serviços existam. Muito obrigado, doutor Vita Paulo. Vamos então aqui dar o ponto de ordem à doutora Margarete Nanga e adentrar então no segundo tema. Só com alguma brevidade, doutora Margarete. Sim, muito rapidamente. Eu não concordo com a ideia do Dr. Vita Paulo quando diz que essa escassez é cíclica. Há uma diferença entre escassez por pressão e escassez porque não há. Porque eu, inclusive, eu tenho essa experiência. Fui a uma agência para levantar um valor acima de 100 mil kwanzas e disseram que só me podiam pagar, eu queria levantar 300, mas só me podiam pagar 200 ou 150. E que eu não podia levantar mais. Então não é uma questão dos salários, não é porque as pessoas estão a encher as multicaixas e não é porque faltam agências, não. É porque ninguém sabe onde está o dinheiro. E alguém tem que vir explicar onde é que está o dinheiro do país. Então como é que há falência técnica? Como é que não há dinheiro para os bancos? Como é que não há liquidez? Alguém tem de vir. E o BNA é que tem, digamos assim, é que distribui o dinheiro aos bancos porque é quem gera o Tesouro Nacional. O BNA juntamente com o Ministério das Finanças. Tem de vir dizer-nos alguma coisa. Quer dizer, o BNA gera a tesouraria, o Ministério das Finanças administra o tesouro. Então tem de vir dizer-nos alguma coisa.
Muito bem. É, porque mais do que isso, para lá do facto de não haver dinheiro, pouco dinheiro ainda que existe, infelizmente é entregue a determinadas figuras, então, ou seja, o banco começa também a exercer um papel de king lá. Vamos aqui agora, eu vou procurar aqui atrelar os dois temas que ainda têm a ver com a situação económica, para ver se conseguimos ganhar um pouco mais de tempo. O terceiro tema e o quinto, no caso, não é? Que o facto do Presidente da República ter entregue cerca de 500 milhões de dólares ao grupo Mitrelli, não é? Para a construção de barragens do Namib, e o facto do grupo Carrinho, que tem sido uma das grandes beneficiárias, aponta-se ou diz-se que tem sido uma das grandes beneficiárias de várias concessões por parte do Presidente da República. Eu questiono, começo consigo, Dr. Gilson Saluzzo. Primeiro, o grupo Mitrelli já foi apontado como alvo de vários escândalos de corrupção e desvios financeiros, enfim, várias situações em torno. E o Presidente da República entrega para uma obra de grande responsabilidade no país a uma empresa com esta conotação particular. É, portanto... Mas depois, e depois não só, considerando-se aqui o fato do Presidente da República levar sempre em voga o combate à corrupção. É... Nós temos estado aqui a discutir essa questão, né? De facto, está-se a combater mesmo a corrupção num país onde desapareceram alguns empresários e criaram-se outros. Mas o monopólio, o oligopólio mantém-se. Ou seja, os amigos de antes que serviam o anterior executivo deixaram de existir. Mas hoje passaram a existir outros amigos que servem o atual executivo. Portanto, eu penso que mais do que pensarmos ou refletirmos a respeito da credibilidade, da idoneidade ou não da instituição Mitrelli, que no caso foi convidada pelo Presidente da República para levar a cabo a criação, portanto, de três barragens, fala-se de três barragens que vão ser criadas no Namib no sentido de mitigar a questão que tem a ver com a seca no sul. No sul de Angola. Portanto, como eu digo, mais do que questionar essa questão, nós devíamos olhar também efetivamente para o facto de não se ter dito nada no decreto. Tentei ler o decreto e não se disse nada a respeito, por exemplo, da origem do financiamento destas obras. Portanto, como é que se vai conseguir dinheiro, portanto, para a concretização destas obras? O documento não faz menção relativamente à origem do financiamento. Por outra, nós já tivemos a questão do projeto CAFO, penso que é isso, né? O canal do CAFO, e, portanto, não resolveu o problema da seca no sul de Angola. Aliás, é uma das referidas grandes obras de João Lourenço. Claro, gastou-se milhões e milhões de dólares para a realização daquela obra e resultados efetivamente não conseguimos ver. Porquê? Porque, infelizmente, as famílias continuam com a problemática da seca. Portanto, vemos agora um outro contrato com somas avultadas, acima de 500 milhões de dólares, muito dinheiro, numa situação em que nós, portanto, estamos a viver dificuldades tremendas ao nível social. Já se falou aqui de falência técnica, né? Falou-se aqui de questão ligada à justiça social. Portanto, temos prioridades. Não estou a dizer que o problema da resolução da seca no sul de Angola não é uma prioridade. É efetivamente uma prioridade. Mas é importante que haja clareza na contratação pública. É importante que haja transparência nos atos do Presidente da República. Recentemente, numa formação que decorreu na Assembleia Nacional, onde os parlamentares acompanharam alguns procedimentos para esclarecimentos, vamos assim dizer, para as contas públicas, um dos representantes do Tribunal de Contas chegou mesmo a dizer que, olha, as pessoas questionam várias vezes como é que o Presidente da República faz várias concessões e adjudicações. E ele mesmo disse que, olha, grande parte das concessões são feitas, são feitas por financiamento externo. E ele entende que esta é uma justificativa clara de que as pessoas não deveriam questionar o fato do Presidente da República conceder várias, sobretudo até, e depois questionou-se também o fato de haver empresas que beneficiam muito mais em relação às outras do ponto de vista de recebimento destes contratos. E disse mesmo que, pronto, estas são as empresas que, na visão do Presidente da República, têm competências claras dada a urgência das situações. Mas o ponto que surge depois é que as obras excedem o tempo
previsto para a construção e muitas das vezes começam muito tarde. É, e mais do que isso, infelizmente, elas não conseguem atender às demandas para as quais foram criadas. Essa é uma questão. Portanto, há legitimidade sim na reclamação, efetivamente. Nós estamos interessados que as contratações sejam as mais transparentes possível. E ser mais transparente possível, é importante que o presidente compreenda que para as questões como contratos de avultadas somas de dinheiro, que, portanto, haja mesmo concurso público. É importante que a instituição ou a empresa que estará ligada àquele ou outro projeto tenha dado provas do seu merecimento e não estarmos sempre, constantemente, a assistirmos a questões ligadas à adjudicação. Isso levanta a questão da clareza, da transparência do processo. Põe em causa também, é claro, o discurso que temos estado constantemente a ouvir, que tem que ver com a corrupção, que tem que ver com peculato, que tem que ver com amiguismo, que tem que ver com compadrio. Portanto, quando nós temos um presidente da República que está constantemente a adjudicar, em vez de promover concursos públicos para a transparência nos atos, é claro que nós vamos ter aqui muitas questões sempre com vírgulas altas, né? Entre parênteses, se estamos efetivamente interessados a ter mesmo uma governação transparente, credível ou não. Por quê? Porque os atos do titular do Poder Executivo muitas vezes não fazem refletir essas questões. Por outra, né, tem que ver também com a questão da idoneidade da instituição. Portanto, a Mitrelli é a empresa que, no caso, vai levar a cabo a concretização desses projetos. E nós assistimos o ano passado que esta instituição esteve ligada a casos, por exemplo, de pesquisas, de investigações ligadas a branqueamento de capitais, ligada também a peculato e não só. E isso fica mal para a imagem do país. É claro que quem vai servir o Estado seja uma instituição credível para o efeito, seja uma instituição com provas dadas de idoneidade para a concretização não de um projeto de Estado. É importante que se tenha em conta esse elemento. Muito bem. Vamos aqui agora passar à doutora Mihaela Weber. Doutora, a Reserva Estratégica Nacional durante algum tempo esteve sobre quatro rodas e agora é retirada do carrinho e não se esclarece ainda quais serão os próximos destinos. Primeiro, falou-se aqui da necessidade de diversificação da economia, mas temos a Reserva Estratégica Alimentar para tentar, de uma ou de outra forma, mitigar os vários problemas que temos do ponto de vista de produção interna. Mas o Presidente da República recentemente chegou a dizer mesmo, a recomendar, né, ao novo Ministro do Comércio, olha, investam mais na produção interna. E a quem chegou a dizer, inclusive, que o Presidente da República esteve irritado pela falta de produção interna. Como é que se faz esta leitura perante esta situação? A leitura que eu faço é política. E política por quê? Mal o Grupo Parlamentar da UNITA anunciou a iniciativa de destituição do Presidente da República, eu não sei se os jornalistas e os cidadãos e a sociedade civil têm acompanhado, o executivo do presidente João Lourenço tem tentado corrigir determinadas falhas. E uma das falhas tem que ver exatamente com a contratação pública. Ora, o Grupo Carrinho, como é que conseguiu a gestão da Reserva Estratégica Alimentar? Através da adjudicação direta. Não houve concurso público. E, portanto, é uma das situações que nós poderíamos levar ao processo e ainda podemos levar ao processo, porque, de facto, o presidente violou a lei. E quando há violação da lei, quem viola a lei tem que ser responsabilizado. E a forma de responsabilização do presidente da República quando viola a lei é a destituição. Nesses termos, quando diz que o presidente violou a lei, sobre esta situação particular, o presidente não deveria proceder à adjudicação ao Grupo Carrinho? Claramente, por isso é que agora, o que é que se fez? Está-se a retirar a gestão da Reserva Estratégica Alimentar ao Grupo Carrinho. Por que é que se está a fazer isso? Num espaço de menos de 6 meses. É porque o primeiro ato de entrega dessa gestão a Carrinho não foi nos termos da lei. Não foi um ato transparente. E como há essa questão da destituição, então vamos, enquanto a UNITA não coloca o documento na Assembleia, vamos já resolver. Eu não sei se vocês deram conta, essa semana também ouvi vi na comunicação social que os atos de
contratação pública para o novo aeroporto de Luanda, Dr. Agostinho Neto, também foram revistos. Ou seja, está-se a tentar retirar ou retirar argumentos ao grupo parlamentar da UNITA, aos seus deputados, de apresentarem o requerimento que inicia a destituição do presidente. Mas isso não retira. Porque o importante é que alguém violou a lei. E quando se viola a lei, mesmo que você venha repor a legalidade, tem que ser penalizado por esta violação, para que nunca mais ninguém, na condição de Presidente da República, na condição de gestor de todo o dinheiro de Angola, viola as leis da República. O Presidente não está acima da lei, não está acima da Constituição. Portanto, essas situações todas acontecem. Exatamente, acontecem exatamente porque o Presidente da República quer se colocar acima da Constituição como o chefe de todos. Mas ele não é chefe de todos. Não. Ele é gestor de todo o nosso dinheiro enquanto titular do Poder Executivo. E enquanto titular do Poder Executivo, ele não é nosso chefe. Muito pelo contrário, é nosso servidor. Servidor de todos os angolanos. E é isto que os políticos em Angola têm que começar a compreender. Agora, relativamente à questão da entrega dos 500 milhões de dólares ao grupo Mitrelli, a primeira nota que eu gostaria de fazer é a seguinte. Os engenheiros hidráulicos angolanos foram ouvidos. Temos poucos, é verdade, mas existem. Os engenheiros hidráulicos angolanos foram ouvidos. A resposta é não. Porque se fossem ouvidos, provavelmente a solução não seria essa. Essa solução é escandalosa. Essa solução não vai resolver o problema da seca no sul de Angola. Muito pelo contrário, vai ser mais um elefante branco, como é o canal do Cafo. Como foi o canal do CAF, que sorveu enormes quantidades de dinheiro do nosso orçamento geral do Estado e não resolveu o problema. Então, chamem os engenheiros hidráulicos angolanos, ponham-lhes a sentar. O que é que vocês acham? O que é que devemos fazer? O problema é que esse executivo, infelizmente o presidente João Lourenço, não dialoga com a sociedade. Deixou de falar aos angolanos. Há quanto tempo é que nós não ouvimos o Presidente da República a endereçar uma mensagem aos cidadãos? Tantos casos estão a acontecer, tanta instabilidade, tantos problemas que estão a acontecer, o Presidente da República fecha-se em copas, não dialoga com a sociedade. Tem havido alguns pronunciamentos do Presidente nas suas redes sociais? Não, nem nas redes sociais. O Presidente não comunica com os cidadãos nas redes sociais. Nessa questão de resolver o problema da seca no sul de Angola, de querer fazer 3 barragens no Namibe, chame os engenheiros hidráulicos angolanos, que vão lhe dizer: Sr. Presidente, aqui nós não precisamos de 3 barragens. O que nós precisamos é de fazer isso, isso, isso e isso. Por que é que ele não chama os engenheiros hidráulicos? Quer resolver algum problema, chame os técnicos angolanos da área. E mais, não vá ao Comitê de Especialidade dos Engenheiros Hidráulicos do MPLA, não. Chame todos os engenheiros hidráulicos que o país tem, dentro e fora de Angola. Quanto as mais cabeças tiverem a pensar nisso, melhores soluções vamos ter. O problema é que o Presidente da República, infelizmente, não dialoga com a sociedade. Muito bem, obrigado, doutora Weba. Vou aqui agora passar à doutora Margarete Nanga. Este problema das concessões e conjunturas, vamos assim dizer, poderão ter algum fim, considerando este detalhe que a doutora Mihaela Weba disse, que o governo está a procurar reparar as grandes falhas que teve nas adjudicações dos demais projetos a certas empresas e, com particular realce agora, estas duas, o grupo Mitrelli e a empresa Carrinhos. Eu acho que a doutora Mihaela tem melhores condições de fazer essa afirmação que nós, em primeiro lugar. Mas eu acho que faz sentido o que a doutora Mihaela faz. O que eu gostava de ressaltar relativamente a estas duas matérias é o seguinte: acho que elas se ligam com 5 aspectos fundamentais, né? Primeiro, a constitucionalidade e probidade pública.
estas empresas, seja a Mitrel, como a Mitrel está em África há 10 anos. Eu acho que é mais ou menos o tempo em que está em Angola. É uma empresa israelita, tem sede na Suíça, está em Angola, na Nigéria, tem vários países. E a Mitrel diz que se propõe a desenvolver infraestruturas inclusivas. Eu nem sei bem o que é que isso significa, para ser honesta, porque eu fui lá investigar e encontrei estes escândalos. Mas a Mitrel já terá levado milhões, milhares de milhões de dólares de Angola, porque os contratos que a Mitrel tem tido remontam do tempo do presidente José Eduardo dos Santos. Já construiu centralidades, inclusive. Então, já lá vai muito dinheiro para esta empresa. Mas a minha questão, quando eu digo, então nós temos problemas de constitucionalidade e de probidade, é que tanto os parâmetros constitucionais como as regras da contratação, as regras do procedimento administrativo não são observadas. Depois nós temos um problema que é o problema da integridade moral, não é? Da atuação governativa, mas também da idoneidade moral dessas empresas. E faz todo sentido, aqui o nosso colega levantou essa questão, faz todo sentido falar-se disso, e é importante falar-se disso no nosso contexto, porque uma das bandeiras políticas do presidente João Lourenço é o combate à corrupção. Então, se o senhor quer combater a corrupção, e aqui eu não quero também, digamos assim, fazer de juíza e atribuir culpas ao grupo Mitrel, se não ficou provado que é um grupo que de facto branqueou capitais, mas havendo essa suspeita, mais uma razão para o presidente abrir concurso público e sindicar de facto as empresas que vão para estes concursos, né? E depois também concordo, sim, nós temos que cada vez mais questionar estes financiamentos externos e os resultados sustentáveis que não se efetivam no nosso contexto. Está ali a dívida chinesa, 10 anos depois, 20 anos depois, o que é que nos restou deste endividamento, a não ser a dívida e os juros? O que é que nos restou de facto? Nós temos que nos perguntar, de facto, o Quilamba está ali, de facto, o Zango está ali, de facto, o Hospital Geral está a cair aos pedaços, mas está ali. Mas os nossos netos, hão de encontrar esses projetos, hão de achar úteis, hão de servir estas gerações também. Quer dizer, nós temos que começar a pensar assim. E depois eu alio muito a questão do capital, do investimento estrangeiro, com a questão do desenvolvimento do capital humano, do empresariado nacional e da indústria nacional. E aqui é o que a doutora Mihaela esteve a dizer. Não é só auscultar. Se de facto nós já temos esse problema de haver pouca diversificação económica, de termos um setor empresarial privado um bocadinho fraco, por que não se aproveitam estas oportunidades para potenciar o capital humano angolano, para potenciar o setor empresarial nacional? Por quê? E não estou a falar de potencializar na lógica do MPLA, que é dar aos empresários do partido. Estou a falar na lógica verdadeira da palavra. Trazer empresários angolanos para a mesa, conversar, ver se eles trazem soluções para esses desafios. Há uma denúncia feita. Sim, Romão. Só para eu concluir. E até porque o grupo Mitrel faz dinheiro não apenas com obras de investimento, mas também com consultoria. Inclusive há um escândalo em Portugal de uma consultoria que acho que dois consultores portugueses terão feito cá em Angola por via do grupo Mitrel, que deu problemas lá. Deu uma ação judicial e o juiz terá dito, isso eu li no, acho que no Expansão ou no Valor Econômico, não, acho que na Camunda News, e o juiz terá dito que o principal prejudicado é o povo angolano. O dinheiro que correu naquela ação, duas pessoas, Romão, e terão sido pagos mais de 200 milhões de dólares em consultoria. E um técnico angolano que já está no Ministério das Finanças não ganha metade disso em 10 anos. Não ganha metade desse dinheiro sequer. E eu faço aqui a colação. Antes mesmo, doutor Salúcio, só gostava aqui de referir uma denúncia pública que foi feita na sexta-feira por um cidadão em uma atividade onde estive, que chegou mesmo a dizer, e a doutora questionava aqui, o fato de não se dar oportunidade aos vários empresários nacionais. Ele diz mesmo que ganhou um concurso público no Ministério da Educação e depois de ter ganho o concurso público, fez, desenvolveu o serviço, prestou o serviço ao Estado e até agora não é pago. Eu conheço alguém também que está a viver esse problema. Então, mas a questão que se impõe é qual o procedimento do governo nesses termos, ou o que deveria ser feito nesses termos. Eu acho para que resolver a cultura situação de incumprimento do Estado é crónica e não afeta só empresários nacionais nem parceiros nacionais que tenham iniciativas no âmbito de projetos governativos. Afeta também, não temos então a dívida com empresas portuguesas, não é? Não estamos ali a tentar saldar. E com outras empresas também. Mas eu acho que a questão
são grupos como o Mitrelli e a Carrinho que mostram efetivamente como as ligações políticas são fundamentais no setor empresarial político angolano. Porque essas empresas podem até registrar atrasos, mas incumprimentos eu duvido. A ponto de que o fundador deste grupo, acho que em tempos, quando eles celebraram 10 anos, homenageou figuras. E levou figuras governativas da Angola e atribuiu prémios, e ele ainda ganha concurso. Ninguém. Um Isso escândalo seria um escândalo país. No mundo. Exatamente. Isso seria um escândalo porque denota privilégio, denota que ele foi favorecido, pode Exatamente. ter sido favorecido. E eu acho que um dos ministros que terá sido foi mesmo da Energia e Águas. Veja só. E é mesmo nesse setor onde ele ganha. Onde ele recebe o dinheiro. Dinheiro, E sim. mas eu aqui gostava de dizer que se a justificação ali do oficial do Tribunal de Contas foi que esse é um financiamento externo e que externamente esses financiamentos eles vêm como que já adjudicados, Angola é soberana, Angola tem que dizer não, porque isso contraria os nossos princípios constitucionais. Mas O dinheiro não é do há quem diz governo que as políticas MPLA. econômicas implementadas no nosso país são quase que todas, não é, Podem vindas ser, de Romão, fora podem e que. vir, mas nós não podemos ser um poder mudo internacionalmente. Nós não podemos, quer dizer, só temos voz para atacar os ativistas e pô-los na prisão. Só temos voz para atacar a oposição. Não temos voz para discutir num palco internacional. E de facto é lá onde as maiores violações são cometidas em relação à soberania da Angola. Mas por que que os governantes angolanos aceitam desta forma? Muitas vezes porque eles também acabam sendo beneficiados. Beneficiários. Acha que se não houvesse benefícios ali, esse grupo levaria? Claro que esse grupo tem uma teia de relações tão bem posta, que um dia nós tínhamos que sindicar para ver se não há pagamento de propina. Nós tínhamos que sindicar. Porque é completamente estranho, é completamente anormal. Seja o FMI, Banco Mundial, Estados Unidos, qualquer outra entidade que venha ditar uma regra dessas que contraria a nossa Constituição e a nossa legislação de contratação, o governo teria mais do que fundamentos para dizer não. E dizer não não significa ser hostil. Aliás, eu não sou política, os políticos sabem muito bem como dizer não com um sorriso na cara. Certamente que seria possível manter uma conversa a esse nível. Eu tenho a certeza absoluta. E não só Angola teria feito melhor internamente, como seria muito melhor respeitada ao nível internacional. Está a ver? E não só este mesmo grupo, no âmbito da questão da Covid, também foi daqueles que forneceu e prestou materiais ao Estado angolano E ligados até ao agora, combate porque o à grupo Covid. Mitrelli é que E, detém a portanto, Medical nós ainda não Center. vimos uma auditoria Acho. eficiente, transparente e clara em relação a esse processo também. E é o mesmo grupo que hoje ganha mais 500 milhões, ou vai ganhar 500 milhões, para fazer projetos que questionam-se, claro, as suas sustentabilidade, né? O que é que vão servir, portanto, para nós e para as gerações futuras, já que o CAFU, portanto, está aí e não resultou efetivamente em nada, não é? A questão também, por exemplo, da reserva estratégica alimentar, eu acho que quando se pensou na reserva estratégica alimentar, deu-se efetivamente o cartão vermelho à produção nacional. Certo. Vamos agora. Um país que não produz, que quer diversificar a economia, cria uma reserva estratégica alimentar para importar bens mais básicos que nós, ao nível nacional, podíamos ter E produzido, que há uma certa produção, só precisamos de escalar a produção. potencializando os nossos Exato. agricultores e, mais do que isso, subvencionando alguns meios para estimular o processo da produção interna. E outra coisa, resolver a problemática do escoamento dos produtos, porque há locais recônditos onde os nossos agricultores fazem muita coisa, produzem o suficiente. Mas, infelizmente, esses produtos não chegam aos mercados, não Certo. chegam à mesa das famílias. Esse é um Vamos grande problema também. agora passar a palavra ao Dr. Vita Paulo, que está já em linha connosco. Dr. Vita Paulo, a questão que lhe colocou é a seguinte: a doutora Mihaela Weber fazia referência ao fato de o governo estar preocupado com possível responsabilização, estar a corrigir certos erros que foi cometendo depois da ameaça de destituição do Presidente da República, por via do seu grupo parlamentar. Considera esta ser uma hipótese, muito acertada? Sempre com esta conversa, então se explica muito. O MPLA já disse que mandem um processo, não tem temor quanto a isto. Agora, relativamente
A questão que trazem, não há nenhuma ilegalidade nas ações que têm que ver com a adjudicação da construção, da empreitada para a construção do canal, das barragens sobre o rio Jiraú, e penso que mais um outro na província do Lamego. Não há nenhuma ilegalidade e nem sequer se vislumbra a violação de qualquer norma constitucional A neste ato do referência é Presidente da República. sobre atos ou despachos de concessões anteriores. O caso da Carrinhos no caso, e a doutora referiu também do aeroporto internacional, doutora Agostinho Neto, o novo, não é? A questão que se implica é, estão a ser revisados os processos de concessão. Deverá haver alguma coisa que preocupe o governo para evitar qualquer tipo de justificação da pretensão da UNITA em acusar o Presidente da República de ter cometido ou ter violado vários preceitos legais? Bem, relativamente à questão que tem que ver com a retirada do Grupo Carrinho na gestão da reserva estratégica, não circunscreve-se no âmbito da celeuma sem fundamentos trazida à lista pela UNITA. Não tem que ver com isto. A retirada da gestão do Grupo Carrinho, para pessoas atentas, temos estado a acompanhar. E é o caso de todos os analistas presentes, temos estado a acompanhar as políticas que foram gizadas recentemente, as medidas emergenciais que foram gizadas pelo Executivo, no sentido de retirar o país na situação difícil económica em que vivemos durante alguns dias com uma inflação que estava a atingir níveis consideráveis e com a desvalorização do kwanza. E Vamos uma até. das políticas gizadas foi valorizar a produção nacional, e valorizando a produção nacional, estou colocando a própria reserva estratégica como o principal cliente na aquisição dos bens produzidos cá, localmente. E neste sentido, entendeu a nova equipe económica mudar a gestão da reserva, colocar as pessoas que melhor acompanham as ideias que estejam em condições de concorrer para a sua concretização. Portanto, isto é próprio, não tem que ver com a iniciativa utópica da UNITA, não tem absolutamente nada a ver com isto, porque se olharmos para aquilo que são os marcos da lei da atuação do Presidente da República, e se nós olharmos para a Lei dos Contratos Públicos, Lei 41/20, de 23 de dezembro, por sinal aprovada pelos deputados, e a doutora presente, Micaela, é deputada, aprovou esta lei. Esta lei contém efetivamente os princípios que devem gizar a gestão da coisa pública, do ponto de vista da contratação pública. Portanto, e dentro desta lei está, é clara de que quando se trata de adjudicar obras resultantes de contratos quadros anteriores, ou programas quadros anteriores, firmam os seus artigos 27, 28, 29, relativamente à matéria da contratação simplificada. O recurso é aquela empresa com a qual já esteja sobre ele celebrado tal contrato público, quadro. E no caso dos financiamentos externos, em regra, eu vou, por exemplo, instar quando a nota precisa de uma centralidade. O Estado não tem dinheiro do OGE, e nós aprendemos isso em finanças públicas, que existem várias formas de financiar-se o OGE. O Estado tem várias formas, para além claramente dos impostos, que é a receita privilegiada para se financiar. Portanto, eu vou buscar uma linha de financiamento, pode ser exterior, e claramente que eu não vou buscar essa linha de financiamento para a doutora Maria,
que ser beneficiário ela arcar com as obras. Não, eu vou buscar essa linha de financiamento. O Estado, e no caso concreto, através do Ministério das Finanças, faz questão depois de regularizar e inscrever isto, porque é uma espécie de dívida que o Estado contrai, porque o Estado depois vai pagar esse valor. Mas porque precisava de dinheiro no momento para isto, vai contrair essa linha de financiamento. E no caso esse grupo conseguiu essa linha de financiamento, claramente que é ele que terá que ser adjudicado. Isso resulta da própria lei, não há nenhuma ilegalidade nem inconstitucionalidade neste ato. E outra, os hebreus vivem situações de seca, fruto, que conseguiram ultrapassar problemas de secas já há muito tempo. E estas são das empresas que concorreram exatamente na construção de grandes obras lá em Israel, para que eles conseguissem resolver, e outros países de África. Claramente, se nós temos um problema, e é uma empresa já experimentada na matéria, e porque até concorre para resolver, responder àquela questão de que não foram tidos achados textos nacional, que é um falso problema, não é verdade isto, porque o próprio Ministério de Energia e Água é o parceiro que vai estar à frente, juntamente com o Ministério, a fiscalizar, a acompanhar a execução de todas essas obras, claramente com os técnicos nacionais. É ela que vamos dar prioridade. O problema da seca no Sul é um problema já colonial. E esse, o executivo do presidente João Lourenço, felizmente, tem sabido conceber projetos que visam exatamente resolver, não mais só mitigar. E o canal do CAFO tem veio resolver, até certa medida, um grande desses problemas. Os problemas técnicos que o canal vai apresentando não tiram a sua importância, não macula a obra. É para reajustá-lo e adaptá-lo com base à realidade. E mais, eu estive no Namibe durante algum tempo, e um dos problemas que se vive na seca, não muito sentido no sentido no casco urbano, é mitigado com o quê? Com a realização de furos e tudo. Não é isso que temos que continuar. Então vamos construir barragens e colocar água à disposição das pessoas. Portanto, não só vamos criticar e olhar o que está mal, mas pronto, o MPLA é isto, olha para o que está mal e procura corrigir, aplicando medidas boas. E nesse caso em concreto, se por um lado falhou no passado, conforme querem fazer entender na adjudicação do grupo Carlinho, o MPL é isso, é corrigir. E o presidente João Lourenço já deu exemplo de humildade, que sabe ouvir. Quando lhe chamam a atenção sobre um aspecto, ele dá ouvidos e muda, não é? E muda. E temos exemplos acoplados à sua governação de alteração de políticas públicas e que terão sido concebidas para exatamente ajustá-los, tendo atenção à pressão social. Quanto a isso, não tenhamos grandes problemas relativamente a esta abertura que o presidente João Lourenço tem sabido dar na sua governação. Muito obrigado aqui ao Dr. Vita Paulo. Houve um ponto de ordem feito aqui pela doutora Margarete Nanga. Vamos então conceder e depois seguir para o próximo tema. Doutora Margarete. Tá bem. A doutora Vita Paula, eu acho que era só necessário fazer... Eu compreendo que é necessário as pessoas... e as pessoas são livres e devem, portanto, fazer a defesa política das suas opções também no espaço público, mas talvez devêssemos repor aqui algumas questões, a bem da verdade, não é? Ou a bem, pelo menos, daquilo que são as regras principais. O Dr. Vita esteve a dizer que não há qualquer problema se o Estado vai buscar um financiamento, e no âmbito da contratação simplificada que está prevista na lei dos contratos públicos ou na lei da contratação pública, não há nenhuma ilegalidade em o Estado manter a mesma empresa com a qual já tem um acordo quadro. E depois o Dr. Vita Paulo diz assim que essa empresa vai buscar um financiamento. Eu só queria dizer que faz mal, é errado. E é errado porque a própria lei, quer dizer, senão não faz sentido existir a lei. Nós não podemos encontrar, digamos assim, criar argumentos técnicos para contornar a lei.
né? E se isso está a ocorrer, então é a altura da lei ser revista e as entidades serem sindicadas. Eu vou falar na qualidade de cidadã. Então é errado, se a lei está assim escrita, a lei abre uma brecha para que um grupo crie monopólio na adjudicação dessas obras e na captação de financiamento para a realização de obras que estão inscritas num acordo quadro que não é financiado pelo OGE. Então está mal. Nós temos que rever esta lei, doutor Vita. E mais, eu não quero aqui, em esta pública, digo e repito, passar uma sentença ao Grupo Mitrelli, mas nós estamos a falar de suspeitas. O mínimo que as entidades públicas podiam fazer é sindicar este grupo empresarial, que até pode ter feito coisas maravilhosas noutras partes do mundo, mas também esteve sob investigação. Então, sindicar este grupo e partilhar com a opinião pública os resultados desta sindicância. Né? Os resultados desta sindicância e justificar por que apesar da sindicância e por que apesar das investigações, o Estado angolano optou por manter um contrato naquele valor com este grupo empresarial, certo? Então, isso é fundamental também deixar muito claro que isso não é apenas um exercício de competitividade política, mas devemos fazer a partir de um exercício muito responsável, não só na transmissão da informação, mas também um exercício muito responsável, porque nós estamos a ajudar a construir um espaço público, muito responsável na gestão dos recursos públicos. E é essa conduta. No final, até o MPLA podia ter dito ao Ministério das Finanças, ou o setor da USU, acho que é o gabinete da contratação, departamento, direção, não sei, podia ter dizer, não, no final, né, nós sindicamos, nós abrimos um concurso, mas no final mostrou-se mesmo idônea esta empresa. Está a ver? No final podia ser este o resultado, desde que esse processo fosse transparente, aberto o suficiente e conforme as regras. Inclusive, neste sentido, o MPLA tem que abrir-se a uma discussão política no Parlamento, porque há questões que são questões de caráter moral, que tocam com a lei da probidade, que têm que ser, pelo menos, digamos assim, que merecer um certo conforto. Consenso, né? Não vai haver consenso, mas um certo conforto. A ver. E tem que ir buscar este apoio social também, não é só o apoio político da oposição, mas o apoio social. Falar com os especialistas nesta área. É assim que se constrói, é assim que se dialoga enquanto nação, é assim que nós devemos começar a prospectar o nosso modelo governativo, o nosso modelo de interação. Vamos sempre ter as melhores discussões? Não. Vamos sempre acertar nessas discussões? Não. Mas o que é que nós vamos fazer? Vamos fortalecer a nossa capacidade de compreender os nossos problemas e encontrar as nossas soluções. Muito isso bem. É que é importante. Eu penso até que, por uma questão de ética republicana e fortalecimento da nossa democracia, era preferível, embora se calhar a lei permite esse aspecto da adjudicação direta, mas para um contrato com a dimensão e os valores que nos são apresentados, por uma questão de ética republicana, né, e olhar para os princípios da probidade pública, era preferível que pautássemos por um concurso público do que propriamente a adjudicação. Estamos a falar de um projeto de Estado, estamos a falar de um projeto com somas bastante avultadas. Era preferível que, portanto, se buscasse concretizar esse espírito da ética republicana, do respeito aos outros. A doutora Margarida. A coisa fala comum, que... até. Sim. A doutora Margarida fala, portanto, da necessidade de ouvir o Parlamento. Por que é que o presidente não procurou também ouvir o Parlamento? Qual é o parecer do Parlamento relativamente à pretensão desse projeto? Eu ouvi o doutor Vita dizer que o grupo Mitrelli conseguiu financiamento. Então, qualquer um busca financiamento e diz: olha, eu vou fazer isso em Angola, não pode haver uma outra pessoa que faça, tem de ser necessariamente eu. Então, temos governo para quê? Para nos dirigir, tomar decisões, ir de encontro às nossas aspirações? Ou temos um governo para olhar para o espaço público, olhar para o espaço externo e dizer, não, aqui tenho um amigo, aqui tenho alguém, então é com esse que eu vou contar para a estruturação das políticas públicas do Estado? Não, nós não podemos fazer isso. Muito governar bem. É tomar decisões que visam o alcance dos cidadãos. Certo. E é importante ter em conta esse elemento. Vamos então aqui passar para o penúltimo tema. O MPLA e a UNITA testaram a sua popularidade aqui na capital do país, onde a UNITA saiu para celebrar o aniversário do seu líder fundador, enquanto o MPLA sai em defesa do seu líder, no caso João Lourenço, que a UNITA apresenta ou tem a intenção de destituí-lo do poder.
esta situação descreve um momento político quase não, jamais visto a nível do país, não é? Qualquer só durante as eleições. Eu acho que só vemos durante as eleições. Resulta muito mais do novo figurino num contexto como esse, né? Nunca houve. Eu acho que temos a sorte de estarmos a viver um contexto em que o Parlamento não é que está equilibrado, mas que tende para isso, né? Hoje temos uma oposição que puxou um pouco mais do MPLA e, portanto, ela já não consegue só reagir, mas também age. Uhum. E isso, claro, está a alimentar a nossa política nacional, né? Eu acho que nós esta semana vivemos uma intensidade muito grande, né? A UNITA comunicou muito. Numa única semana nós ouvimos o secretário-geral da UNITA numa conferência de imprensa. Um dia depois, eu penso, vimos o grupo parlamentar a reforçar os fundamentos jurídico-constitucionais para a destituição do Presidente da República. É uma forma de dizer, alto aí, a ideia não é estabilizar o Estado, é necessariamente vos esclarecer que tudo que se está a pensar fazer tem conformação legal, constitucional e também tem fundamentos políticos, não é? E, portanto, depois tivemos o ato de massa de ontem, não é? Da UNITA. Isto é muito normal para a competição política. A natureza dos partidos políticos gira em torno da aquisição do poder, né? Uns tendem a fazer tudo que for possível para mantê-lo, outros, numa condição diferente, desenvolvem ações que visam o alcance do poder. E, portanto, o que a UNITA tem estado a fazer é essencialmente isso, né? Em buscar as manobras políticas legais possíveis para alertar o eleitor de que, portanto, é possível contar com uma oposição forte e preparada para tomar o poder. Agora, em relação a essa tensão política, eu acho que o que fica mal é mesmo a comunicação política, não é? Eu acho que o MPLA está a usar mal os seus argumentos para contrapor a iniciativa da UNITA, tentando criar uma espécie de alarmismo social. Está a criar, eu acho que a tensão que se está a tentar criar no Estado, na sociedade, tem que ver com a forma como o MPLA está a comunicar. Portanto, se há uma pretensão de um partido na oposição de levar a cabo uma iniciativa de destituição do Presidente da República, o que é que nós devemos buscar nisso? É fundamentos legais, constitucionais e políticos. Existem? Tudo bem, existem. Então, se existem, é muito normal que esta organização leve a cabo a sua pretensão. Agora, o discurso político de quem se sente desfavorecido com essa pretensão política do seu maior oponente não deve ser no sentido de instabilidade do Estado. Ou seja, há uma organização que quer estabilizar, há uma organização que, no entanto, vive e sonha sempre com conflitos e não consegue perceber a necessidade e a importância da paz, da ordem, da estabilidade. Eu penso que a lógica do debate não deve ser essa. A competição política tem que ver mesmo com essa capacidade de os atores principais contraporem-se, mas do ponto de vista da ideia e, claro, manter sempre o princípio do republicanismo, né? Eu ontem tentei procurar, por exemplo, das fontes que eu pude observar a marcha da UNITA, tentei procurar a TPA ou a TV Zimbo, me saltou à vista, eu acho que não terei visto, não sei se lá estiveram, também estive cego, se calhar, e eu não vi. Isso fere o princípio da democraticidade do Estado, né? A ideia do pluralismo político, é importante preservar isso. Agora, é óbvio que fica mal para a nossa estabilidade política, por exemplo, um partido da oposição desenvolver um ato de massa e volta e meia percebe-se que o partido da situação, ou seja, que governa também, de forma espontânea, cria atos de massa. É claro, houve durante a semana passada um dos responsáveis do MPLA que chegou mesmo a dizer que esta pretensão da UNITA é uma falta de respeito, e a própria vice-presidente, estou aqui a citar, disse que a UNITA quer fazer de tudo para ascender ao poder sem querer dialogar e nem respeitar, não é, o procedimento normal das coisas e estar, no caso, a desrespeitar as instituições. E eu faço esta referência por uma razão simples. O seu porta-voz chegou a dizer que os órgãos do Estado não devem estar à mercê de banalidades.
O fato de ter questionado aqui a questão da TPA, se calhar, seria aqui esta a reação, não seria este o motivo de o MPLA estar a criar condições e como partido de Estado para inviabilizar qualquer tipo de situação que pudesse causar alguma tensão no seio dos cidadãos, e considerando agora aqui as situações que estão a acontecer por África, vários golpes de Estado, o MPLA estaria a se precaver e tentar procurar, por via inclusive dos órgãos de comunicação social, acalmar e não noticiar situações que poderiam eventualmente causar alguma tensão social? Eu penso que banalidade é perceber que você tem maioria parlamentar e tem fundamentos para vetar o andamento dessa iniciativa e não pensar nas razões, nos argumentos, nos pressupostos necessários para a tua defesa. Isso sim é banalidade, porque eu acho que, como diz Farid Zakaria no seu livro Futuro da Liberdade, que o grande problema de muitos estados como o nosso, por exemplo, que portanto vem de uma colonização portuguesa e que nasceram com ramificações e raízes socialistas, é formalmente configurar nas suas leis o espírito da democraticidade, mas na concretização da ação governativa fazer uma espécie de mescla, né? Misturar elementos do autoritarismo com outros elementos da democracia, né? Ele chama isso de democracia iliberal. Você tem na Constituição o princípio da democratização do Estado, mas tens nos atos dos órgãos do Estado e dos atores políticos, ações que revelem um certo espírito de autoritarismo do Estado. Portanto, eu acho que é importante que o MPLA perceba que a UNITA, enquanto partido da oposição, e é natureza dos partidos políticos pretenderem, desejarem o poder. Os partidos não nasceram para isso. Isso é pretensão mais básica, é propósito mais básico de um partido político. Agora, é óbvio que o MPLA ou outros concorrentes devam perceber e fazer uma leitura correta possível desta pretensão e, no entanto, armarem-se de defesa necessária para contrapor. Portanto, a discussão política tem esse lado. É perceber o adversário e buscar estratégias que visam a tua defesa, mas claro, pautando sempre nos princípios da ética republicana, a ideia da moral pública também é preciso que seja preservada, a questão da legalidade é fundamental. Não vamos com isso, claro, fechar ainda mais o espaço público, porque o espaço público é uma esfera de todos e todos devem e podem intervir para o efeito. Muito bem. Doutora Mihaela Weber. Só me pronuncio depois, doutora Vita Paulo. vou tema então é MPLA e UNITA testam popularidade nas ruas de Luanda. Isto dá a palavra ao MPLA. Vamos então seguir. Antes de passarmos aqui ao Vita Paulo, que é o representante do MPLA neste debate, vou passar aqui à doutora Margarete Nanga. Doutora Margarete, primeiro aqui a UNITA chega e diz, olha, se o projeto não passar, se não conseguimos destituir o Presidente da República, a vida continua. Mas não significa que vamos parar por aí. Caso haja necessidade, voltaremos com outros processos nestes termos. Isto, se calhar, jogaria por terra os discursos inflamados, conforme referiu o Dr. Gilson Salucci, de que se quer criar uma situação de instabilidade política no país? Primeiro, eu gostava de dizer que é salutar observar tanta competitividade política e essa interação muito intensa entre o MPLA e a UNITA é importante. O MPLA e a UNITA não são os únicos partidos também que existem, mas são os maiores e, portanto, essa atenção faz parte do jogo também, mesmo essa atenção social. Eu acho que sim, que a posição da UNITA é bastante responsável nesse sentido. Eu não vou entrar nesse jogo político, quem tem razão, quem não tem, mas acho que a UNITA está a fazer o seu papel. É oposição, viu que tem uma, digamos assim, tem razões para avançar com determinada iniciativa política e está a fazê-lo. O MPLA também, digamos que o que está a fazer não é nada de novo, já nos acostumou a isso e, portanto, digamos assim, é politiquice, não é? Isso é política, é UNITA, o MPLA é política. Nós temos é que aproveitar o que é de essencial nesta interação, e o que eu acho que há de essencial nessa interação e o que estes 12 eventos de final de semana transmitiram é
refletirmos um pouco sobre o papel dos políticos na construção e na consolidação de valores fundamentais, né? Então, sejam os partidos, sejam os seus líderes. O que é que eles dizem? Do ponto de vista histórico, Jonas Malheiro Savimbi não é uma figura consensual da nossa história. Uns gostam do homem, outros odeiam o homem, mas também terá feito alguma coisa, terá dito alguma coisa, terá tido um propósito, terá iluminado alguns, terá incendiado outros. Mas o que é que ele terá deixado como um legado positivo para a nação angolana? Para todos. João Lourenço, então os seus apoiantes também saíram à rua. Também não é um líder consensual, né? Ao contrário de Jonas Savimbi, que era apenas um líder, morreu como um líder partidário, João Lourenço é também presidente, então tem responsabilidades maiores, né? Governa todos, né? Mas também não é amado por todos, né? Então também temos essa questão, mas terá, está a fazer, terá feito, vai fazer, quando terminar, alguma coisa importante. Eu acho que para mim, enquanto cidadã, eu ultimamente, eu era muito aversa aos políticos, mas eu ultimamente tenho refletido muito. Os políticos são muito importantes, porque os políticos são efetivamente, os cidadãos são mais importantes, mas os políticos são muito importantes porque eles materializam aquelas ideias, aquelas decisões fundamentais que nós tomamos como sociedade. Eles são essas pessoas que pegam nos nossos sonhos e tornam realidade, pegam nas nossas discussões e tornam-nas facto. Então são muito importantes. E aí nós temos que fazer uma reflexão sobre os políticos que nós temos e quão preparados eles estão para a responsabilidade que os espera. Então eu acho que esses eventos desse final de semana a mim ajudaram-me um pouco a pensar nessa perspectiva, e eu fico feliz que, pelo menos, começo a observar muita maturidade política de alguns políticos, começo a ver políticos maduros. Onde eu acho que nós precisamos de ajudar os nossos irmãos políticos a continuar a avançar é liderança. Porque eu, às vezes, acho que os políticos confundem capacidade retórica com capacidade de liderança. Às vezes os políticos confundem carisma, popularidade com capacidade de liderança, com, digamos assim, habilidade de levar a bom porto aquelas que são as aspirações coletivas. Então eu penso que os políticos têm que cada vez mais começar a aperfeiçoar a sua habilidade técnica, material de lidar. Isso passa seguramente pela forma como os políticos comunicam, não é? Um bom político é aquele que sabe comunicar, é aquele que sabe falar, é aquele que sabe ouvir, é aquele que sabe fazer o que ouve. Esse é um bom político. E muito do que o político faz, muito do que a ação política produz, passa pela comunicação. Então a comunicação tem um papel importante. E eu acho que o Romão trouxe aqui um elemento fundamental. A forma como o MPLA joga também com a comunicação social, mas também como a UNITA joga com a comunicação social, né? Então a forma como o papel da própria comunicação social, digamos assim, na agenda política. E é importante que a comunicação social, e aqui não quero falar do papel de propaganda, de desinformação, mas quero falar do papel de facto, que também precisamos ainda de construir, da comunicação social, de apoiar a agenda dos políticos, porque a comunicação social é o único meio que nos permite conhecer a visão dos políticos. E eu falo de comunicação social não no sentido convencional, mesmo o Facebook. De outra forma, nós não tínhamos como saber o pensamento da doutora Mihaela. É por meio da rádio, da televisão, quando a ouvimos. Então, a comunicação social sempre vai desempenhar e deve desempenhar esse papel de estar à disposição dos políticos para eles terem esse espaço e para interagirem conosco, sociedade. É o espaço público, a comunicação cria esse espaço público. Agora, eu só queria chamar a atenção a uma coisa. É verdade que ao longo desta interação entre os políticos, nós observamos sempre, às vezes, uma tensão. Nós chamamos de tensão, mas tem nome, violência. Eu sinto violência verbal, eu sinto intenção intimidatória, às vezes eu sinto discursos muito depreciativos. Então, para um país que alicerça a sua construção na dignidade da pessoa humana, no bem, na paz, aqui o alerta é mais na perspectiva moral. Sei que às vezes é um pouco difícil de controlar, mas pensando no papel e na responsabilidade que os políticos têm, o desafio que eu deixo é, nos próximos pronunciamentos, pensar, pode fazer até um discurso, digamos assim, de ataque ao oponente, mas que seja um discurso cívico, não precisa de ser nem um discurso intimidatório, nem um discurso de desvalorização, nem um discurso de pressão. Os políticos conseguem muito bem criticar-se uns aos outros sem precisar de diminuir,
sem precisar de excluir e sem precisar de aniquilar. Porque essas palavras têm um valor psicológico sobre nós muito, muito forte. Diferente, muito mas, forte. Porque nós temos um passado de violência. Este discurso justifica justamente... Mas não é só o MPLA, não diga que sim, todo sim, o MPLA sim, que tem não, esse tipo de discurso. Estou a referir externalizando. Esteve a comunicar, sim. Não é? A primeira reação, o seu porta-voz chegou mesmo a dizer que, olha, esta é uma forma de demonstrar responsabilidade e a salvaguarda do Estado angolano. É uma forma de demonstrar a seriedade com as coisas e minimizando a situação, o próprio porta-voz do MPLA chegou a dizer: a UNITA não pode chegar com brincadeiras para tentar distrair o povo. Isto, este tipo de comunicação justifica a posição para salvaguardar de facto a estabilidade do país? Quem entende de debate, quem entende de retórica política, sabe que o que ele está a tentar fazer é destruir o oponente, destruir a consistência da iniciativa do oponente. Então, do ponto de vista da propaganda política, ele esteve bem. É o que ele está a tentar fazer. O que nós devemos fazer é não deixarmos... O que ele diz não é verdade, não precisa de ser verdade. E muitas vezes não é. Mas é essa a intenção do político. Nós, enquanto cidadãos, sabemos que não é. E não podemos nos deixar levar, digamos assim. Né? Sabemos que a verdade não é aquela, mas ele como político vai fazer o jogo. E ele como cidadão também sabe que só está a fazer um jogo. Mas então o que é que eu digo? E eu acho que a postura tem sido muito correta da UNITA. É de vir a público, esclarecer cada vez mais as pessoas, porque informação é importante. E há pessoas que de facto não compreendem o que é destituição, o que é que isso significa. Né? Então é importante vir, esclarecer, falar de uma forma muito pedagógica e também esclarecer as pessoas que, olha, se isso não derem nada, a UNITA não vai entrar num stress que acaba. Sabe, a UNITA está num percurso de fazer o seu papel, de cobrar responsabilidades, que é isso mesmo, certo? Então vamos, estamos agora nesse processo e vamos, se não derem nada, vamos encontrar outra estratégia, mas o que não vamos fazer é ver coisas acontecerem e cruzar os braços. Penso que essa mensagem da UNITA é uma mensagem positiva. Muito bem, e sendo dada aqui a prioridade ao Dr. Vita Paulo enquanto representante do MPLA, pela doutora Mihaela Weber, passo então a palavra ao Dr. Vita Paulo, que está em linha conosco. Primeiro, doutor, como disse, o MPLA está à espera do documento e mostra-se descansado. A questão que eu faço ao doutor é justamente esta. O doutor também acha que o MPLA está a comunicar com alguma musculatura reagindo a esta pretensão da UNITA? Ou está pura e simplesmente a manter uma postura de salvaguarda do Estado angolano? Sabe que o MPLA tem responsabilidades acrescidas nesta nação. É o partido que sustenta o governo, é o partido que ganhou as eleições é o partido em que o povo angolano entendeu depositar o seu voto de confiança para mais um mandato e ganhou com maioria absoluta. É o partido que proclamou a independência, é o partido que conseguiu alcançar a paz para esta nação. Portanto, é o partido com grau de responsabilidades acrescidas. Então, ao MPLA cabe continuar a manter essas conquistas e nunca sentir-se abalado. E repare que nós temos estado a liderar um fenômeno que tem que ver com a necessidade de cimentarmos a unidade e reconciliação nacional. E é um processo que ainda afeta a nossa toca ainda com a nossa sensibilidade. E quando nós estamos num momento em que temos que continuar a criar espaços para diálogos, espaços para unidade, espaços que efetivamente possam concorrer para o fortalecimento do tecido de reconciliação nacional e mais, cada vez mais haver espaços que consigam eliminar a ideia de que o ser da UNITA é mau. Olha, ontem, nós, enquanto estudantes, se te associassem que este da UNITA era um problema sério. Hoje, se fosse visto a descer num carro ou a AA alguém da UNITA, era um problema sério. O MPLA, graças a esse seu posicionamento no sentido de Estado, conseguiu fazer com que esse problema ficasse ultrapassado. Hoje por hoje está uma irmandade reinante.
Os da UNITA, do MPLA, casam-se, andam, olha, a doutora Micaela pertenceu à família do MPLA, mas hoje está aí na UNITA. Tanto isso é um exemplo, claro, do que o MPLA quer continuar a manter. Agora, quando a UNITA vem num momento crucial, com vou destituir vosso líder, com essa visão musculada, sem fundamentos, baseando-se em suposições, e claramente que o MPLA tem de reagir em defesa do seu líder e das instituições, claramente que isso é um espaço de provocação, de rompimento de diálogo e das conquistas que se cimentaram. Mas isso justifica claramente a necessidade de reagir com alguma musculatura nos seus discursos? Não há musculatura. O ato de provocação da UNITA demonstrou falta de sentido de Estado, falta de sentido de saber representar as responsabilidades que lhe são acometidas enquanto maior partido na oposição. Tanto com isto, claramente que a UNITA visou, procurou distrair a população com essa manobra dilatória que nada há de resultar, mas procurou desviar a pressão social pelo facto de se terem de passo termo os deputados todos, incluindo os da UNITA, se mimado com subsídio milionário, os tais 12, 24, não sei quantos milhões. Portanto, a população ficou indignada com esta atitude. E para a UNITA distrair essa visão, trouxe essa questão na manga. Você não, a UNITA sabe que é um processo que não vai dar em nada, mas que do ponto de vista político ajudou a distrair a população. Mas não é bem assim. Acabou também por beliscar um grande espaço de abertura, o diálogo que foi oferecido pelo MPLA. A UNITA devia estar preocupada com outras realidades. Por exemplo, a UNITA tem que estar preocupada com um problema que em breve poderão viver, a implosão interna. A UNITA a qualquer instante vai implodir a frente, porque a frente não é coesa. A qualquer instante vai gerar uma celeuma interna, que depois vamos ver muitos delas saírem de bandada. A UNITA, neste momento, aproveitou a comemoração do aniversário do líder fundador do partido, para exatamente continuar com, em vez de recuar, mostrar uma atitude de humildade, continuar como que a lançar farpas. A UNITA chamaram o presidente da República de que, olha, contrataram um psicólogo para o estudar. Talvez as ofensas da UNITA relativamente à gestão, aos líderes, nem têm respeito para o presidente da República. Portanto, em vez de estarem preocupados com isso, deveriam estar preocupados em procurar criar a reconciliação com a história. E nós temos estado a acompanhar agora o trabalho que a comissão sobre a reconciliação nacional das vítimas está fazendo na Jamba e na aldeia onde o presidente Savimbi também vivia. Procurar escavar, é preciso trazer essas coisas, a UNITA precisa pedir perdão, reconciliar-se com a história, a UNITA precisa seguir o exemplo do MPLA, seguir o exemplo do presidente João Lourenço. É isso que ele tem que fazer, não estar a criar dilações desnecessárias sobre o fato que efetivamente sabem que não vai dar nada, mas catapultou-os exatamente porque ajudou a esquecer um problema tremendo. Tanto... Doutor, falou-se aqui o fato de o MPLA estar a subalternizar os órgãos de comunicação social e usar a seu favor, sobretudo na gestão da informação e com particular realce desta pretensão da UNITA. Até o momento aponta-se para várias falhas, sobretudo dos órgãos públicos de comunicação, que não noticiam na íntegra ou se tomam algum partido na divulgação deste assunto com particularidade. Isto também revelaria, de facto, uma forma de evitar, e por conta das acusações que já têm sido feitas aos órgãos públicos de estarem atrelados ao Partido Estado, isto faz parte ou faria parte de uma possível estratégia para evitar convulsões sociais? Olha, e aqui, olha, antes de tudo, uma nota. O MPLA não tem uma rádio dela, o UNITA tem uma rádio, a Rádio Despertar. Outra questão,
nós temos estado a acompanhar a evolução dos nossos fenómenos atuais. Em 2017, com a chegada ao poder do presidente João Lourenço, houve uma abertura tremenda do ponto de vista da comunicação social. Portanto, a comunicação social pública abriu-se de forma aceitável, todos os debates públicos com participação equilibrada de todo mundo. Mas a própria UNITA depois começou a criar celeuma. As lideranças das grandes cadeias televisivas agrediam repórteres da Zimbo, agrediam repórteres da TPA, da RNA, ou seja, fruto das lideranças deles, que são muito populistas, que visam, no caso, dizer o que tem que ouvir. Mas por referenciar um caso em concreto de agressão de jornalistas... Basta, coloque agora na Google, vais de encontrar informações a respeito. Portanto, houve essas agressões. Não, mas a responsabilidade e maturidade que tem assumir um posicionamento de um partido político a representar neste debate, gostava que citasse pelo menos um ou dois casos da acusação que isto faz. É de conhecimento público. Uhum. Basta olhar, pesquisa agora em qualquer site noticioso, notícias passadas, de encontrar agressões que foram vítimas repórteres da Zimbo e da TPA e da RNA nos atos da UNITA. Então não precisamos defender aqui o indefensável, isso é público. Se nós olharmos, penso que até mesmo ali onde está a despertar, os jornalistas terão sido também objeto de represálias. Portanto, não obstante isso, conseguiu-se ultrapassar esse problema, mas a questão, o MPLA não tem poder nenhum de orientação ou de gestão na vida inteira dos partidos políticos, pelo que cabe às próprias estruturas delas, não obstante terem sofrido essa gestão, essas agressões, conseguiram ultrapassar o problema e têm estado a cobrir os atos da UNITA. E me parece que a UNITA também conseguiu criar condições para ultrapassar isto. E está lá, TPA, rádio, estão lá a fazer o seu trabalho. E, agora, e ainda sobre esta questão, eu estava para terminar, gostava de questionar se justifica-se o fato da Civicop ter-se deslocado a Jamba numa altura em que a UNITA estava a celebrar o aniversário do seu líder fundador. Não, a Civicop entendeu dentro do seu programa de atuação, dentro da sua agenda, depois de ter trabalhado sobre as vítimas do 27 de maio, avançar agora com as vítimas da Jamba, a história que o partido do Galo Negro quer ocultar. Não, é preciso escavar, é preciso que haja reconciliação com a história. Eu acho que essa é uma situação que a UNITA mais cedo ou mais tarde terá que encarar com olhos de ver e procurar resolver, porque isso aconteceu. Se querem efetivamente branquear a imagem do líder fundador do partido do Galo Negro, então tem de o fazer com verdade, com transparência, e para isso passarei exatamente por reconciliar-se com a história. Falamos da Jamba, mas nós temos vítimas de espalhados de cabine da Cunene. Todos nós acabamos por ter um outro parente que terá sido vítima desses conflitos pela banda da UNITA. É preciso que haja um pedido de perdão genérico, a exemplo do que o MPLA fez. Certo. Muito obrigado, Dr. Vita. É a penúltima intervenção. Vamos, antes mesmo de entrar no último tema, dar aqui a prioridade à doutora Mihaela. Dar agora a palavra à doutora Mihaela Weber, depois de ter dado prioridade ao Dr. Vita Paulo em representação do MPLA. Doutora Weber, face a estes pronunciamentos do Dr. Vita Paulo, que comentário faz das demais acusações? Primeiro, acho que vou desvalorizar pelo menos em 90% as barbaridades que o Dr. Vita Paulo disse, porque é normal, ele vem com um espírito de contendor político. Eu não estou aqui na qualidade de alguém que veio pleitar com o MPLA, estou aqui na qualidade de alguém que veio avaliar o tema MPLA e UNITA testam popularidade nas ruas de Luanda. E é isso que eu vou analisar. Ora, o MPLA decidiu, sábado passado, fazer uma marcha na cidade de Luanda, do cemitério de Santana para o Largo das Escolas, alegando que saía a defender o seu presidente da intenção da UNITA de destituí-lo. Ora, tem toda a legitimidade para o fazer, é um partido político e tem a capacidade de o fazer.
e toda a legitimidade para o fazer. Entretanto, achei muito estranho que durante a atividade do MPLA, todas as pessoas, os chamados internautas, os ativistas das redes sociais, não terem passado a marcha do MPLA em direto. E isso chamou-me a atenção e fiquei atenta aos jornais da TPA e da TV Zimbo para ver então o que é que tinha acontecido de facto naquele dia. E o que eu reparei é os órgãos de comunicação social com imagens montadas. Ou seja, só faziam a apresentação já do sítio do ato de massas e não o que é que efetivamente aconteceu, e pareciam-me imagens distorcidas. Essa é a primeira nota. A segunda nota que eu gostaria de fazer tem a ver com o facto de líder do MPLA de Luanda, o primeiro secretário do MPLA de Luanda, ter afirmado qualquer coisa como temos que... Agora não me lembro bem do termo que ele utilizou, mas qualquer coisa como temos que reconquistar Luanda e varrer a UNITA daqui da nossa cidade capital, que sempre foi bastião do MPLA. Ora, dizer que o engenheiro Manuel Homem, antes de se preocupar com a UNITA, deveria preocupar-se em dar qualidade de vida aos cidadãos da urbe de Luanda. Os cidadãos de Luanda precisam de água, precisam de saneamento básico, precisam de energia elétrica, precisam de assistência médica e medicamentosa de qualidade, e ele, na qualidade de também governador da província de Luanda, devia preocupar-se com isso e deixar de fazer esse tipo de comparações e utilizar o discurso do ódio, de menosprezo e de exclusão de quem também tem toda a legitimidade de fazer atividade política em Luanda. Quanto à UNITA, a UNITA mais uma vez veio fazer o mesmo percurso do cemitério de Santana até ao Largo das Escolas. Os seus vários ativistas nas redes sociais mostraram a sua marcha em direto, tiveram essa coragem de mostrar em direto, e conseguimos verificar que a moldura humana que efetivamente esteve na marcha e esteve no Largo das Escolas foi superior à do MPLA. E isto é que preocupa muitas das vezes os nossos irmãos do MPLA. Porquê? Porque vi no discurso do líder da UNITA a fazer uma homenagem ao líder fundador e a dialogar com o povo, a comunicar com o povo, a explicar ao povo várias situações. E das várias situações que ele abordou, ele falou da condição de vida dos cidadãos, falou da crise económica, falou da questão da destituição e porquê da destituição. Eu acho que das comunicações todas feitas por dirigentes da UNITA, eu acho que aquela foi a que o povo melhor compreendeu, porque ele falou mesmo terra a terra para todo mundo compreender o que é que se pretende, por que é que se está a fazer e o que é que vai resultar deste processo, e que não há nada a intenção de dar golpe de Estado, de chegar ao poder pela via mais curta, de chegar ao poder através de um golpe, etc, etc. Portanto, ele terra a terra conseguiu desmontar o raciocínio dos nossos irmãos do MPLA. Depois, também ele fala de um aspecto extremamente importante que tem que ver com a questão das autarquias locais. Ou seja, o MPLA é que está a tentar distrair-nos com outras conversas e não irmos ao cerne da questão. Recorrentemente vir falar dos 22 milhões que os deputados que não receberam e que nem vão receber, okay? Porque o país nem sequer tem dinheiro para garantir os salários
da função pública do mês de agosto. E isso também seria mais um motivo para destituir um executivo, um presidente da República, que ao mesmo tempo é titular do poder executivo e que não consegue cumprir com as suas obrigações para os cidadãos que trabalham na função pública. E quando falo da função pública, aqui estou a falar daqueles dos ativos, estou a falar dos antigos combatentes, estou a falar dos pensionistas, portanto, todas essas pessoas que dependem do Orçamento Geral do Estado para receber o dinheiro para a sua sobrevivência, podem ver esta possibilidade de não receberem o dinheiro no mês de agosto. E isto é grave. Uma questão que se impõe é como a UNITA pretende lidar com este modelo de comunicação que o MPLA está a adotar face à pretensão? Não, nós vamos continuar a adotar o mesmo modelo de comunicação. Nós estamos aqui para explicar aos cidadãos, e por isso é que, como estão a ver, o Dr. Vita Paulo até hoje nem conseguiu sequer vir, porque dá-lhe mais jeito falar assim, porque assim não é cortado, não há diálogo e dá-lhe mais jeito este formato, ok? Esta é a natureza do MPLA. É distorcer as coisas. É não fundamentar. É manipular. E eu devo dizer ao Dr. Vita Paulo algo que ele, enquanto jurista, enquanto opinion maker, alguém que cria opinião na sociedade e através da comunicação social, quero lhe pedir para, se não tem, eu posso lhe comprar e oferecer, ler o livro Paz, Liberdade e Democracia do antigo presidente da UNITA, Isaías Samakuva. E neste livro há um discurso que o presidente Samakuva faz, que pede perdão. Portanto, não é verdade o que se tem dito. Mesmo o presidente fundador, Dr. Jonas Savimbi, já tinha feito isso em vida. Pedi perdão. Portanto, não é verdade o que recorrentemente têm dito, que a UNITA tem de pedir perdão. A UNITA já pediu perdão várias vezes, em vários momentos. Portanto, ele como intelectual, ele como um homem que diz que lê muito, aconselho-lhe a ler o livro Paz, Liberdade e Democracia. Agora, quanto às questões que de fundo que os dois momentos, quer o da UNITA, quer o do MPLA, trouxeram, do lado do MPLA vejo uma liderança que está fraca, está fragilizada e não consegue sequer defender o seu líder com garra, com inteligência, com argumentação e com maturidade. Vejo exinguilamentos políticos, vejo recurso ao insulto, vejo recurso à imaturidade política, vejo recurso a um discurso baixo, insultuoso. Okay? Do outro lado, nós estamos com um discurso elevado, de explicar às pessoas o que é que nós estamos a fazer. O que nós estamos a fazer baseia-se na Constituição e na lei. Não fomos nós que inventamos o processo de destituição presidencial. E era essa a última nota que eu tinha relativamente a este tema. Muito bem, muito obrigado. Nós, na verdade, vamos procurar aqui em rápidos minutos esgrimir o último tema, que é, tecnicamente, apesar do tempo já se ter ido, não é? É tecnicamente um assunto também preocupante, o facto de alguns jovens, no âmbito da Jornada Mundial da Juventude, terem se colocado em fuga logo após chegar a Portugal. Dr. Jesus Salouço, muito rapidamente, o que é que lhe parece estar na base desta atitude dos jovens que saíram daqui para uma atividade religiosa e chegar posto lá, desfilam da caravana? Eu penso que a preocupação não deveria só ser a partir do momento que se ouviu falar de que alguns jovens, infelizmente, abandonaram a caravana, né, que ia para pretensões mais religiosas do que propriamente outras turísticas e não só. Ou migratórias. Ou migratórias também, claro, insinuar. Claro. E ouvimos, portanto, o bispo de Senghete a esclarecer que, na verdade, não era bem o que estava-se a tentar passar. Não foi o que aconteceu. Não foi o que aconteceu, foi o que nós conseguimos perceber da comunicação do doutor, ou seja, do Dom Belmiro de Senghete. Mas eu acho que isso já vem de algum tempo.
Nós, nos últimos anos, temos estado a assistir, infelizmente, a uma saída descomunal dos jovens para fora. Por quê? Porque, portanto, há uma questão que ficou aquém das expectativas, não é? Como sabe, o jovem tem vigor, o jovem olha bastante para o futuro. E, portanto, estar num país onde não consegue ter perspectivas de futuro, há uma decadência social. Não há espaço de intervenções, com a pobreza cada vez mais a agudizar. É jovem, tem perspectivas, acredita no amanhã. Então, se o país não lhe confere isso, ele não encontra uma outra alternativa para tentar dar volta à sua vida, para tentar construir cenários favoráveis de futuro para si. E o que é que estamos a assistir? Estamos a assistir todos os dias a saída em extensão, em números elevados de jovens, portanto, a irem-se embora, a tentar a vida fora de Angola, porque Angola é um governo que não olha, portanto, para aquilo que dizia Adam Smith, né? Antes de escrever A Riqueza das Nações, escreveu Teoria dos Sentimentos Morais, a preocupação com o indivíduo, a formação do indivíduo, dotar o indivíduo das ferramentas, claro, o jovem, necessárias para o desenvolvimento da sua vida. E, Certo. portanto, o jovem não consegue ver isso em Angola. Doutora E, Margarete Nada. portanto, infelizmente, cada um tem a liberdade de sair Acontece para ir isso. buscar um destino melhor e salvaguardar a sua integridade, quer moral, física e não só. E Enquanto buscar especialista, sustentabilidade. certo, enquanto especialista em direitos humanos, uma situação como esta, e considerando aqui também os argumentos do Dr. Gilson Salus sobre as várias dificuldades que o país vive, isso justifica-se. Primeiro, eu devo dizer que não ficou provado que os jovens saíram da comitiva, porque o bispo, responsável pela delegação, veio desmentir, veio dizer que a delegação estava quase completa. Na altura estariam a faltar dois ou três jovens, mas que as justificações também acho que eram plausíveis. Ele lá deu Parece que na era uma questão sobre entrevista. Sim, deslocação, acho que teria havido uns que preferiram ficar em casas de família, outra, enfim, mas três. Mas então não havia essa informação confirmada de que cento e tal jovens angolanos tivessem abandonado a delegação, pelo amor de Deus. Muito bem. Então acho que nesse aspecto a comunicação social portuguesa não esteve bem, porque depois também não houve Um desmentido. um desmentido ou uma demonstração de como aquilo tinha acontecido. Então, pronto, para mim isso não é um facto, mas eu acho que as Jornadas Mundiais da Juventude, essas sim, criaram-nos a oportunidade de olhar os jovens e discutir. Hoje há uma crise global e essa crise global afeta principalmente os jovens em todo o mundo. Em Angola, de forma muito mais catastrófica, claro que pode ser fundamento para invocar razões humanitárias, não é? E pedir asilo. Em outros países, há jovens que são politicamente perseguidos, os que fazem melhor uso da crítica e da liberdade de expressão. Temos muitos exemplos destes, né? Onde aquele rapper. Esqueci-me do nome dele agora. Do Gangsta. O Gangsta é, digamos assim, o um exemplo mais eloquente, é um deles, mas existem vários outros, né? Então, eu acho que, pelo menos essa jornada, eu sou católica, já para explicar às pessoas que eu estou aqui mesmo a falar de interesse próprio. Então, as Jornadas Mundiais da Juventude criam esta oportunidade, não só de o Papa conviver do ponto de vista religioso com a juventude cristã católica, mas também cria essa oportunidade de levantar os problemas dos jovens no mundo. Eu acho que um dos problemas que o Papa conseguiu, de facto, ajudar-nos a perceber são os problemas emocionais. Há os problemas políticos, sociais e econômicos, mas toda a carga emocional que vem com isso, toda a frustração, não é, de ver perdido um sonho, toda a raiva que isso traz, toda a destruição que isso provoca aos jovens e toda a necessidade que há de restaurarmos essa esperança, este sonho, essa vida nos jovens, porque os jovens são o futuro. Estamos a falar dos políticos, estamos a falar de economia. Não há economia sem força de trabalho. Quem é que trabalha? São jovens. Não há políticos capazes de realizar os sonhos de hoje, amanhã, sem os jovens, certo? Então os jovens estão no centro e devem estar. Mas, do ponto de vista das políticas gizadas e dos resultados que essas políticas produzem, o que ficou demonstrado ao longo das Jornadas Mundiais da Juventude é que os jovens não são o alvo destas Das políticas. políticas. Eles devem estar no centro, mas não têm sido o alvo. Mas Isso foi. está a criar um sofrimento global muito grande. Doutora Weber, este assunto. Eu concordo com os meus dois colegas aqui do painel. Com a doutora Margarete Nanga, vou discordar. Os jovens não são futuros, os jovens são o presente. E Obrigada. eu tenho dito sempre que o presente e o futuro são as crianças. O presente e o futuro de Angola está ameaçado. E está ameaçado porquê?
O nosso futuro está ameaçado porque mais de 2 milhões de crianças estão fora do sistema de ensino primário obrigatório em Angola. O presente está ameaçado porque os jovens com emprego e sem emprego estão a sair do país por falta de alternativas. Ou seja, a Angola está infelizmente a perder muitos quadros. Há fuga de cérebros. E os quadros que estão a sair do país são necessários para alavancar a economia, são necessários para trazer desenvolvimento, são necessários para criar toda uma série de soluções para os muitos problemas que a Angola tem. Infelizmente, estão a ir dar soluções a outros países que já têm parte dos seus problemas resolvidos e ultrapassados no que diz respeito aos serviços básicos, ok? As necessidades básicas, e infelizmente é isso que os nossos jovens hoje estão a fazer. O sonho do jovem é sair de Angola, porque aqui não tem alternativas, ninguém lhe permite realizar os seus sonhos, realizá-lo enquanto pessoa, e isto para mim é o mais grave. E apesar desta notícia não ser totalmente verdadeira, a outra parte da notícia que não foi dita é que não são os jovens católicos que estão a fugir, são os jovens angolanos que todos os dias estão a sair. O nosso aeroporto é testemunha disso. Inclusivamente, nós ficamos a saber que, por exemplo, pela TAP pode-se viajar com um bilhete só de ida, mas pela TAG tem de ser um bilhete de ida e volta. Estamos a exigir isso exatamente para não permitir que as pessoas saiam daqui e não regressem mais. E, infelizmente, quem sai a perder é Angola. Quem sai a perder são os angolanos, porque a massa cinzenta, a massa que pode trabalhar e tem força e vontade de trabalhar, está a sair embora do país. Vamos então ao Dr. Vita Paulo, o último interveniente deste tema. Doutor, o seu pronunciamento relativamente a este assunto. Eu penso que, mais do que condenarmos os jovens, é exatamente refletirmos neste fenómeno e compreendermos que os discursos políticos exacerbados, negativistas, que está tudo mal, está tudo mal, que volta e meia são defendidos com alguma frequência pela oposição e até mesmo pela própria sociedade civil, tem estado a criar uma falsa ideia de que o país não tem políticas públicas vocacionadas e dirigidas para os jovens, e que os jovens não têm perspectiva. Então tem de corrigir esse tiro. Porque, e as informações desencontradas, perdão, veiculadas nas páginas dos Facebooks e outras redes sociais, têm todos de estarem a contribuir negativamente para envenenar a mente dos jovens. E esquecem de ser informados de que a vida lá fora não é fácil. Não é fácil a vida no exterior. E as histórias no programa podem efetivamente ajudar a publicitar isso, porque têm essa experiência. A vida lá fora não é fácil e aqui é melhor. Estar no país do outro é como se tivesses reduzido a uma situação de indigência. Não tem noção. Como é que é expectante a pessoa regressar? Que dignidade que é nos conferido o facto de estarmos no nosso próprio país? Tanto, nós sofremos, quer do ponto de vista de... olha, eu fiz toda a minha formação em Angola, mas tive alguma experiência de 2 anos estar fora. E efetivamente senti, via isto, sobretudo para quem lá está, e que foi na condição de imigrante. Portanto, não é fácil a vida lá. Vive, trabalha para sobreviver. Quando é que tu tens perspectiva de sonhar, porque estás no seu país, é um território enorme, 1.276.700 km², à sua disposição para sonhar. No país do outro isso não te oferece. E nós temos um executivo com políticas públicas visionada para os jovens. Portanto, os partidos políticos precisam estar a conceber ideias, construir discursos, não no sentido de pintar está tudo mal, porque isso não é bom para o país, e acabando envenenando negativamente a juventude.
Muito obrigado, Dr. Vita Paulo. Obrigado a si, estimado ouvinte, por ter estado connosco nesta sintonia. Foi então assim o debate provado dos factos. Terminamos agora os 5 temas que propusemos para analisar o que aconteceu durante a semana Transat. Agora aqui, despeço a equipa que trabalhou para si, Romão de Jesus e também Isaías Cassul. João Cassul, melhor, passa aqui o termo. João Cassul na técnica e coordenação geral de Horácio dos Reis. Prometemos voltar no próximo domingo. Até lá. Boa continuação. Prova dos factos. A verdade se chega. Como se faz a prova dos factos? E faz-se agora. E faz-se agora. Todos os domingos, na Despertar. Venham uma, venham duas, três, quatro. Venham mais rápido. Rádio Despertar, a vitória da verdade. Rádio Despertar é diferente, é distinta. A sua rádio definitiva é Rádio Despertar 91.0 MHz. A paixão da rádio. Frequência certa. A rádio de todas as estações. Next round.